No vídeo de hoje é uma dica rápida para você que quer diminuir a intensidade do volume desses brinquedos, né, das crianças, que eles vêm com uma intensidade muito alta e as crianças gostam, né, desses volumes bem altos. Só que isso pode prejudicar um pouco a audição, por ser muito forte esse volume, essa intensidade. Então, uma dica rápida de como você diminuir o volume desses brinquedos. Eu vou colocar o som dele aqui no aplicativo do celular. Eu coloquei um aplicativo que mede a intensidade do som. Vou colocar ele para tocar alguma coisinha pra gente ver a intensidade que dá. Então essa é a intensidade desse brinquedo, né, do som dele. E ele usa 3 pilhas. Então, à medida que as pilhas ficam fracas, o som vai diminuindo também, a intensidade do som. Mas por enquanto as pilhas estiverem boas, né, o som fica bem forte. Então aqui dentro tem um alto-falante, de onde o som é reproduzido. Então nós vamos abrir esse brinquedo, tem alguns parafusos aqui, e vamos acrescentar um resistor. Vamos testar aqui um resistor de 1K, que é esse aqui. E se ficar muito forte ainda, vamos colocar um resistor de 10. Isso aí você pode ir testando. O resistor que ficar melhor, você coloca. Vamos abrir aqui nesses parafusos. Pegar uma chave Phillips. Depois de tirar todos os parafusos, vamos abrir bem devagar para não arrebentar nenhum fio. Então, aqui por dentro, e assim, os fios são bem finos, tem que tomar bastante cuidado para não arrebentar os fios. Então tá aqui, os fios do alto-falante são esses dois aqui, esses dois azuis. Então nesse lugar aqui que sai o áudio, então vamos reduzir aqui, cortando um desses fios e colocando o resistor em um deles. Então vou cortar um desses fios. Então, se ficar ainda alto, eu vou colocar um de 10K. Antes de soldar o resistor aqui no fio, eu vou testar primeiro para ver se o volume vai abaixar do jeito que eu gostaria que ficasse. Nem muito baixo e nem alto do jeito que estava. Aqui só enrolar aqui por enquanto, só para testar mesmo. Então, aí depois que tiver testado, eu posso soldar. Vamos tocar o som. Então, como a gente percebe, reduziu muito, né? Então, de 1K, então reduziu muito. Então, eu vou pegar um outro resistor de uma menor resistência e vou colocar aqui, porque reduziu demais. Então, 1K diminuiu bastante, então eu vou pegar um de 220 ohms. Vou colocar então um de 220 ohms, porque o de 1K ficou muito baixo. A intensidade ficou muito fraca, né? Então vamos trocar aqui. Já melhorou. Então, pra mim, essa altura já tá bom.
Então esse é o áudio, a intensidade do som que ficou. Então pra mim tá bom nessa altura. Se você achar que tá muito baixo ou muito alto, é só trocar o resistor. E lembrando, sem resistor ele fica no volume máximo. Então tá aí essa dica, né? Pra você abaixar às vezes o volume desses brinquedos, né? Que fazem muito barulho. E as crianças gostam, né, desse barulho, mas pode incomodar, né, algumas pessoas da casa. Ou pode até prejudicar a audição, né? Um volume muito alto próximo ao ouvido. Agora vamos soldar. Agora aqui vamos passar essa fita aqui só para proteger. Se você não tiver fita, mas tiver aqueles espaguete termo retrátil também serve. Eu acho até melhor também, mas então aqui pode fazer de várias formas. Agora tirar o excesso aqui do resistor. Cuidado para não cortar o fio de novo, né? Agora fechar. Agora depois de modificado, né, vamos ouvir o som agora. Você pode comparar no início do vídeo, né? Tanto que baixou o volume, né? A intensidade do som. Aí, de maneira simples, né? Você pode baixar, né? O volume, então, desses brinquedos.